Have you ever felt like giving up? Because you tried and tried, but for the 100th time, the stars just won't align. Have you ever had a broken heart that even time won't heal? Because you'd rather feel the pain than say goodbye. I know I have drowned in holy water, had my spirit shaken. If you've ever felt like this, can I get a have you ever found you lost your way, sailing a sea of tears, caught in a storm of fears that rages through the night? And do you ever wish the time could stop so you can finally breathe and find a little peace your life has been denied? Ora, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui ao canal. Se vocês são novos por aqui, eu sou a Rosário e também são novos por aqui, convido-vos a subscrever o canal, ativem o sininho das notificações para ficarem sempre a par de todos os vídeos que por aqui vão chegando. Antes de irmos para o vídeo, coloquem o vosso like e partilhem este vídeo com os vossos amigos e familiares. Eu agradeço de coração. Estou de volta com mais uma receita de culinária, mais um docinho. Vou fazer uma sobremesa, vou partilhar com vocês uma receita que eu já tenho feito cá em casa e que é deliciosa. Vou fazer hoje e partilhá-la com vocês, tarte baba de camelo. Existe também a sobremesa que é baba de camelo com leite condensado cozido. Tarte também vai levar, portanto, o tradicional leite condensado cozido. E é muito fácil de fazer, não vou usar nenhum processador, nenhuma batedeira, não vou usar a bimbi. Vai ser tudo misturado à mão e só leva 4 ingredientes. Estão a ouvir bem? 4 ingredientes. Portanto, posto isto, bora então para o vídeo para eu partilhar a minha receita com vocês. Então, o que é que vamos precisar? Eu falei-vos que só tem 4 ingredientes e é verdade, é muito fácil de fazer. 6 ovos. Os meus são médios. Se usarem uns ovos pequeninos, podem pôr 7. Se de facto forem uns ovos muito grandes, ponham só 5, porque depois também vai ficar com excesso de líquido e não é isso que queremos. Uma lata de leite condensado cozido, o leite condensado cozido fica com esta cor acastanhada, e 2 colheres de sopa de farinha. Claro, uma massa folhada. Eu estou a usar uma base massa folhada, podem usar uma massa quebrada, é a mesma coisa. Vocês sabem que eu tenho uma parceria com a Tupperware, com a Silvia Pereira Neves, vou usar estes acessórios da Tupperware. Depois na descrição do vídeo deixei os as páginas da Silvia. O forno está nos 180 graus e, portanto, vamos agora começar então a fazer a nossa receita. A primeira coisa que eu vou fazer é forrar então a minha tarteira. Eu estou a usar uma de cerâmica porque eu não tenho uma de funda movível. Se tiverem, melhor, porque depois assim é muito mais fácil para tirar. E por isso mesmo é que eu vou deixar então o papel. Como vos disse no início do vídeo, podem, em vez de massa folhada, usar quebrada. Também fica muito bom. É a mesma coisa. E agora vou retirar um bocadinho deste papel. Vamos agora fazer a massa, o recheio. Vou colocar aqui então o leite para dentro da massa. Este leite fica muito mais compacto porque é cozido.
Vou agora juntar então as gemas aqui a este leite. Vou agora adicionar então as 2 colheres de sopa de farinha. Pronto, está prontinha. A ir então para dentro da tarteira. Pronto, vamos levar agora esta tarte ao forno a 180 graus entre 20 a 25 minutos, mas vocês já sabem, verifiquem sempre com o teste do palito, façam sempre o teste, não é? Para ver se está bem cozida. Vai ficar com alguma umidade porque tem pouca farinha, tem bastante leite condensado e ovos, vai ficar com a consistência de tarte, mas uns 20, 25 minutos a 180 graus. Temos então a nossa tarte. Ela demorou precisamente 25 minutos. Eu, ao fim de 20 minutos, vi se estava cozida, ainda não estava. Foram 25 minutos a 180 graus. O que é que eu agora vou fazer? Vou só colocar um bocadinho de açúcar em pó, só para embelezar. Pronto, temos então a nossa tarte de baba de camelo prontinha a comer. Vou cortar para vocês verem como é que ela está por dentro. Vou ver, fica assim, com este aspecto bem escurinho, porque é por causa do leite condensado cozido. E temos aqui o resultado final da nossa tarte de baba de camelo. Muito fácil de fazer, como vocês viram, só com 4 ingredientes. Não usei batedeira, foi tudo feito à mão, não senti necessidade disso, não usei nenhum robô de cozinha, nenhum processador, não foi necessário. É muito fácil de fazer, é só juntar os ingredientes e depois sai esta deliciosa tarte baba de camelo. Espero então que tenham gostado de ter acompanhado mais um bocadinho aqui na minha cozinha, na preparação de mais uma deliciosa receita, uma deliciosa tarte. Se gostaram, não se esqueçam, coloquem o vosso like, subscrevam o canal se vocês são novos por aqui. Temos sempre 2 vídeos por semana. A quem já o fez? O beijinho do costume, grata de coração. E por hoje eu despeço-me com muito carinho e com muita amizade. Marcamos encontro no próximo vídeo. Até lá, fiquem bem. Tchau! Have you ever felt like giving up? Because you tried and tried. But for the 100th time, the stars just won't align. Have you ever had a broken heart that even time won't heal?
because you'd rather feel the pain than say goodbye.